Good evening, everybody. I'm Bella, and this is the news and the weather presented in English, in Portuguese. News about what's happening in Martha's Vineyard. News from Brazil as well. Notícias do que acontece em Martha's Vineyard e no Brasil também. Our sources are saying, nossas fontes estão dizendo que the Armed Corps of Engineers is working to dredge Menamchuk Channel for the first time in more than 40 years, while officials in Chumak and Aquina are talking steps to protect Menamchuk Pond from an expected surge in boat traffic. O Corpo de Engenheiros do Exército está trabalhando para dragar o canal de Menamchuk pela primeira vez depois de 40 anos, enquanto em Chilmark e Aquina, oficiais estão tomando medidas para proteger o pond, o lago de Menamchuk, de um aumento esperado no tráfego de barcos. The $2.16 million project began in October. Selectmen from Chilmark and Aquina, along with the Natural Resource Director for the Wampanoag Tribe of Gayhead in Aquina, and both of the town harbor masters, met last week in Chumak to prepare for the expected influx of boats. The federal government considers the pond a harbor of refuge, so it must remain open to vessels. But the two towns which share the pond plan to exercise their local authority by designating small anchorage areas which no overnight stays allowed, and clearly marking their shellfish aquaculture areas. O projeto de $2.16 million começou em outubro. Os selectmen, os vereadores de Chilmark e Aquina, juntamente com o diretor de recursos naturais da tribo Wampanoag de Gayhead e os rabormastros da cidade, reuniram-se em Chilmark para preparar para o afluxo esperado de barcos. O governo federal considera a lagoa um porto de refúgio, por isso deve permanecer aberta aos barcos, aos navios também. Mas as duas cidades que compartilham a bacia pretendem exercer a sua autoridade local com a designação de pequenas áreas para ancoragens durante o dia e marcando claramente suas áreas de aquacultura de mariscos. The channel was last dredged in 1973. O canal foi dragado pela última vez em 1973. The Vineyard Conservation Society has begun floating a proposal to ban most single-used plastic bags on the island. Selectmen in Aquina, West Chisbury and Edgartown had agreed to add it to their town meeting warrants in the spring. A Sociedade de Conservação da Vineyard está propondo proibir a maioria de uso de sacos plásticos na ilha de Martha's Vineyard. Os vereadores, os selectmen em Aquina, West Chisbury e Edgartown já concordaram em adicionar a proposta às suas pautas de reuniões na próxima primavera. Hundreds of towns and cities around the country already have adopted similar bans, including at least 10 cities in Massachusetts. Centenas de vilas e cidades em todo o país já adotaram as proibições
semelhantes, incluindo pelo menos 10 cidades em Massachusetts. The ban would not apply to the thin plastic bags available at many stores for produce and unpackaged items. A proibição não se aplicaria a sacolas de plásticos finas disponíveis em muitas lojas com produtos não embalados. One goal of the ban is to encourage the use of reusable bags. Um dos objetivos da proibição é incentivar o uso de sacolas reutilizáveis. According to the World Watch Institute, tens of thousands of birds, whales, and other marine animals die every year after they ingest or get tangled in plastic bags. De acordo com o World Watch Institute, dezenas de milhares de pássaros, baleias e outros animais marinhos morrem a cada ano depois que eles ingerem ou se emaranham em sacos plásticos. E agora, um especial para você, Natal em Edgartown, com cenas da 34ª Edgartown Christmas, a parada de Natal de Edgartown, que aconteceu neste último sábado, e depois notícias do Brasil e a previsão do tempo para esta semana. E now, in a special to you, Christmas in Edgartown, 34th Edgartown Christmas Parade that happened last Saturday. And after that, news from Brazil and the weather forecast. Let's keep tuned. A matéria da BBC Brasil, sugerida por Solo Mascarenhas, desta semana, fala que a Operação Lava Jato da Polícia Federal, que investiga suspeitas de corrupção na Petrobras, trata suspeitos de forma muito dura e seus condenados com leniência demasiada. Muita tolerância, disse a revista britânica The Economist, dessa semana. Dezenas de empresários e políticos, a maioria da base aliada da presidente Dilma Rousseff, foram condenados ou acusados formalmente por integrarem um esquema bilionário de desvios de verba na estatal, sob o título
Weird Justice, a justiça estranha. O artigo critica o sistema criminal e judiciário brasileiro, baseado num código penal antiquado de 1940, e que fica aquém em muitos aspectos de normas internacionais, que permite a prisão de suspeitos sem acusação e a libertação de condenados para que recorram das sentenças. O artigo cita como exemplo a prisão de Odebrecht, que contratou o escritório de advocacia londrino Blackstone para analisar se a conduta da Lava Jato é compatível com padrões internacionais. O problema não está confinado a plutocratas pegos pela Lava Jato. Cerca de 2/5 dos 600 mil detentos do Brasil estão à espera de julgamento. Este encarceramento em massa de pessoas de presumida inocência é sinal de que algo está errado com o sistema do país. Segundo um relatório da Blackstone citado pela revista, o uso de prisão preventiva pelo juiz Sérgio Moro, que comanda a Lava Jato, pode levantar questões sérias e violar convenções das quais o Brasil é signatário. O escritório diz que muitos dos detidos sem julgamento deveriam ser libertados. Moro tem defendido as prisões, dizendo que muitos suspeitos podem atuar para atrapalhar as investigações, mas alguns detidos foram libertados após a justiça conceder-lhes habeas corpus. A revista também diz que a lei brasileira pode ser tão estranhamente indulgente quanto é dura ao permitir que condenados sejam libertados para que recorram em liberdade, as sentenças em liberdade. Muitos críticos do sistema, incluindo Moro, acreditam que condenados deveriam recorrer em suas celas na prisão. Isso faria sentido, assim como uma reforma do Código Criminal que deixaria em liberdade pessoas com presumida inocência e lhe dessem garantia de um julgamento justo, diz o texto. Moro está certo em aplicar a lei, mas a lei em si precisa de mudar. You know, day by day, step by step, we are getting there. Let's see now what's coming up on the next cloud. This is the weather forecast for this week of December 14, 2015, Monday. Este é o tempo para essa semana, que começa hoje, 14 de dezembro de 2015, segunda-feira. Come with me, venha comigo. Nuvem após nuvem, nós vamos chegar lá. Hoje, noite de segunda-feira, tonight, Monday, showers and a possible a thunderstorm, low around 56. Chuvas e possivelmente raios e trovoadas e temperaturas mínimas ficando nos 56 graus. South wind around 16 to 21 miles per hour and gusts as high as 32 miles per hour. Os ventos vão vir pelo sul por volta de 16 a 21 milhas por hora, com rajadas de até 32 milhas por hora. Tuesday, terça-feira, cloudy with a high near 59, tempo nublado e máximas alcançando 59 graus. West wind around 18 miles per hour with gusts as high as 34 miles per hour. Ventos vão vir pelo oeste por volta das 18 milhas por hora, com rajadas de até 34 milhas por hora. Terça-feira à noite, on Tuesday night, tempo
bom na noite de terça-feira, most clear. Wednesday, quarta-feira, mostly sunny with a high nearby 54. Or opposite 45 in northeast wind around 11 miles per hour. Tempo bom com as máximas dos 45 graus e ventos vindo pelo noroeste por volta das 11 milhas por hora. And at night, mostly cloudy and a low around 40s. E à noite, tempo nublado e as mínimas vão ficar nos 40 graus. Quinta-feira, Thursday, rain likely on the afternoon with a high near 54. Possibilidades de chuvas à tarde com as máximas perto dos 54 graus. On Thursday night, cloudy with low around 49. E na noite de quinta-feira, tempo nublado com a temperatura mínima nos 49 graus. Mais chances de chuvas na sexta. Friday, chances of rain with a high around 53, com as máximas nos 53 graus. And Friday night, mostly cloudy with a low around 39, tempo nublado e as mínimas nos 39 graus. Cloud by cloud, we are getting there. Na Ásia, né? O mundo todo usando produto, passou da minha mão. Here we go this week at Pathways on Tilmar Tavern, Poetry, Writing, Poesia e Leitura. Nessa terça-feira, Tuesday, December 11, Pathways Holiday Party, Saturday, December 19, e uma festa de Natal na Tilmark Taverna, na Taverna Tilmark, and more, everything is going on now, you know, almost 10 days before Christmas. I want to say thank you to our sources, in the national weather, and thanks to you, obrigado a você. Keep yourself positive, truly positive, and have a nice week. And I see you next. Tchau, tchau.